Salve, salve galera, começando mais um vídeozão, simbora moleque. Hoje eu vou ensinar como é que deixa a sua moto com barulho esportivo sem precisar tirar o filtro, só pelo menos uma peça que tem ali. Vocês desparafusam aqui, desencaixa isso aqui. Aí tem 4 parafusos aqui na tampa do filtro. Vocês tiram, desparafusa, tira isso aqui. Aí essa pecinha aqui, ó, aí ó, vocês tiram essa peça. Tem muita gente que tira o filtro, mas não é bom. Vocês põem o filtro, encaixa lá e parafusa e tampa. Aí o barulho fica a mesma coisa que tá sem filtro. Aí galera, ó, agora eu vou ligar aí pra vocês verem o barulho. Ó, ela é normal, fica original o barulho quando acelera. É que eu quero gravar eu andando na rua com ela. Vocês verem o barulho. E é isso aí. E mandar um salve aí pra Raul Souto. Deixar o link do canal dele aí embaixo. E mandar um salve aí também pra Sandro Games. Eu deixar o link do canal dele aí embaixo. E outro salve pro meu patrocinador, Tora Motos. E um salve pro meu amigo Vinícius. E é isso aí. Fui.